Tá por fora aí, por fora aí. Tá subindo. Espera sair energia. Boa. Boa. O cara tá em cima, não sei. O cara não troca. Mano, pega a caixa de munição e droga. DPS tá. Cadê? Cadê? Ele matou o cara de cima. Vai pro cantinho aí, ó. Joga a caixa. Calma, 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 calma. Outro tá lá em cima.